Bom, gente, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Aqui eu tô mostrando pra vocês, eu tava no terminal rodoviário, né? Que aí eu ia pegar a van pra ir pra Maceió. Aqui são os horários das vans de Maceió. E aqui eu tava aguardando. Já estava dentro da van. Consegui um lugarzinho nas frentes, né? Perto do motorista, porque eu enjoo e é melhor pra mim. Nesse terminal aqui, gente, tem carro pra todos os lugares. Pia Sabuçu, Delmiro Gouveia, Maceió, Palmeira dos Índios, vários lugares, Traipu, entre outros, né? Aqui da região da nossa Alagoas. E é isso aí. Vou gravar um pouquinho pra vocês do nosso caminho, tá? Espero que gostem. Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. E bora pro vídeo. Solta o som DJ. Vou colocar uma musiquinha bem legal pra gente ir acompanhando a viagem. Bora lá. Cheguei, ó. 4 horas. Bom, gente, hoje é outro dia. Hoje é sábado. Eu comecei a vlogar pra vocês. Sexta-feira eu fui em Maceió resolver umas coisas. E cheguei já tarde. Cheguei em casa, era umas 8 horas da noite. Precisei pegar um táxi pra poder chegar em casa, né? Porque devido à hora que a van de Maceió chegou em Arapiraca, não tinha mais van. E São Sebastião, que passava aqui por casa, né? Perto de casa. Eu tive que vir de táxi, paguei R$ 50 de táxi. Mas cheguei em casa, né? Graças a Deus, eu resolvi o que resolver. Aí hoje já é sábado, 5 horas da manhã. Vou começar a varrer aqui, passar um pano que tá cheio de pó de cana, gente. Cheio de pó de cana, as crianças estão dormindo ainda. Milagre, 5 horas da manhã, 5 e 17 da manhã, e a Adelina tá dormindo. Eu vou começar, eu vou mostrar como é que tá aqui. Tá uma sujeira de pó de cana. Vou bater esse sofá. Vou passar um pano também. Já varri aqui,
Delinha acordou. Dá o bom dia, amor. Bom dia. Ó, já bati o sofá, varri tudo. Pode só passar o pano, né? Varri aqui também. Cortei a Adriela, ó. Tirei o forro da cama. Aí por baixo da cama, tudo direitinho. Peguei todos os brinquedos que tava por baixo, né? Que é só passar pano agora. Você tá dormindo ainda. Aí a cozinha também, ó. Ligar o flash. Ó, varri aqui a cozinha. Passei um paninho aqui em cima da mesa. Esse pano aqui é tudo pra lavar. Tirei os panos do sofá. O lençol tá na cama da Adriele. Varri tudo. José continua dormindo. Vou ter que tirar o lençol da minha cama também. Quando ele se acordar. Aqui o lixo, ó. Lixinho aqui. Tem até uma fralda embaixo da cama de Adriele. Que eu não vou usar mais no José, né? Que tá sujo, cheio de poeira. Ó. Aí eu acho que vou tirar esse forro da cama também pra lavar. Tá cheio de poeira, né? Caiu muito, muito pó de cana. Esse do colchão eu vou deixar. Pra não deixar o colchão desprotegido. Varri tudo, tirei a poeira em tudo. Isso aqui é roupa limpa dobrar, tá? Ó. Só passar o pano agora. Eu já vou pegar essa roupa e já colocar lá na máquina. Põe esse lixo. E olha os pratos como é que tá aqui, ó. Pra lavar. Fiz só o café agora. Eu vou dar uma olhada no chão primeiro nessas roupas. Olha, gente, já aproveitei que vim varrer na casa. Já varri aqui o corredor. Olhou, né? Varri aqui também. E tô lavando roupa. Já coloquei aqui a máquina pra encher. Dá um bom dia, pessoal, Luna. Bom dia, pessoal. Ó, bom dia, pessoal, com rabinho. Olha só, eu vou passar a mão agora. Licença, amor. Vou usar isso aqui, ó. Tá bom, olha lá. E ainda vou ter mais uma lavagem de roupa, porque é só lençol. Lençol por de cama. E tá acabando de encher. Ó, gente, já aproveitei. Minha varri aqui é a casa do pai, ó. Vou pegar essa roupa pra lavar também. E toalha. Tem essa toalha de mesa também pra lavar. Passei um paninho aqui no armário. Olha, José acordou. Ó, toalhinha, tirei pra lavar. Dei uma bateria naquela poltrona. Varri o quarto aqui também, ó. Aqui é a bomba que tava no chão. Varri tudo por aqui. Eu vou deixar esse lençol do colchão. Mas eu vou tirar esse aqui e vou pegar a fronha também pra lavar. Que é só passar um paninho também. Sim, vou apanhar esse lixinho agora. Tirei daqui de casa, ó. Dentro de casa. E é isso. Já coloquei água pra passar o pano, mas acabei deixando encher demais. Enquanto eu varri a casa do pai, encheu. Aqui a máquina tá lavando, ó. Minha Luna. Vou olhar as crianças. Eu tirei metade da água, coloquei o pano aqui. Eu vou colocar um pouquinho de água sanitária. Que aqui eu vou fazer a água para passar pano aqui em casa, no caso do pai. Vou usar um pouquinho de detergente. Isso aqui neutro. Só um pouquinho. E um pouquinho desse aqui, ó. Pinho Bril. Perfumado. Pronto. Essa vai ser a minha água para passar o pano aqui em casa, no caso do pai. Vamos lá. Já peguei meu rodo. Thank you.
pra gente. Já passei pano na casa toda. Peguei esse pano e forrei aqui, ó. Que eu tirei os panos do sofá, né? Pra lavar. Mas, ó, tudo limpinho. Mas é aquela coisa, né? Limpando e caindo poeira, né? Ó, botei a cama pra lá. Passei pano embaixo também. Agora tá só forrar. Aqui tudo bem, dele tomando café. Uhum. Né, meu amor? Uhum. Passei um paninho aqui na mesa. Aqui é atrás da mesa que eu vou forrar. Na mesa. O chão ok. Não vou mostrar a pia, né? Que você já vira a pia. Tem muito prato sujo pra lavar. Mas você vai ser pra outra hora. Ó, tá secando aqui também. Por enquanto vou deixar só o colchão assim. E no meu quarto. Chão limpo também. Aí eu vou tirar esse lençol aqui. Que o José acabou fazendo. Tava com fralda, mas acabou vazando, né? À noite. Eu vou tirar pra lavar esse daqui. Pronto, gente. Já forrei aqui minha cama, ó. Coloquei o forno de cama limpinho. Graças a Deus, tudo limpinho. Ali tá só a bola de José. E ele tá aqui. Ele tá aqui, na maior sapecagem. Na maior reinação. O que foi que a irmã fez? Bota o desenho. Ó, estão aqui comendo rosquinha, ó. E já vamos fazer aquela sujeirinha básica, né? José tá comendo o quê? Cadê? É rosquinha de coco, que delícia! Nham, nham! Né? Como pra mãe ver? Ai, que gostoso! Come? A irmã aqui também? Pronto. Tô mais tranquila agora, vou tomar meu café também, né? Olha, gente, já aproveitei, já forrei a toalhinha de mesa limpinha. Aqui já vou botar o meu café, o café do pai. Já lavei os pratos, ó. Tô aqui pra secar. Não vou secar agora. As panelas lavei tudo, ó. Limpei o fogão também, tá vendo? Tudo limpinho. Vai ficar aí pra secar por ele mesmo. Vou secar com o pano agora, não. Agora vou me sentar e tomar um cafezinho com o Sofia de Deus, né? Olha o que tem aqui pra gente tomar café. Olha, gente, pra tomar um cafezinho hoje tem esse pãozinho. Esse pão não, esse bolo. Que eu comprei ontem de laranja. Só que ele fica todo no papel. Repara só. Fica todo grudado no papel. Bolinho de laranja. Tem essa bolachinha de coco. Tem essa rosquinha aqui tradicional que é de coco. Uma delícia. E tem um pãozinho francês que o pai gosta. Olha só. Pãozinho francês. E é isso. Vamos tomar um cafezinho agora. Vou esquentar aqui, gente, esse pãozinho aqui, ó. Esquentar o pão aqui. Tá a manteiga, né, no caso. A panela tá limpa já. Viu, gente? Porque já saiu a aderência do fundo dela. Mas lavou. Só a buchinha, o sabão tá limpo. Dá pra usar tranquilamente. Olha só. Só para esquentar um pouquinho assim. Eu pus com a mão mesmo. A mão tá limpa. O pai que gosta do pãozinho assim. Prontinho. Esse aqui é do pão. Fazendo o pai, uma xícara grande mesmo. O pai gosta de café assim, ó. Dois dedinhos de café. Xícara grande de café. Botei umas rosquinhas de coco que ele gosta. E o pãozinho com manteiga. Dois pães com manteiga. Ele falou que queria dois. É isso aí. Tem que comer o que a gente gosta, né? Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado de acompanhar. Fiz com todo carinho, com todo amor, né? Gravei um pouquinho da minha e da Maceió ontem. Quem, amor? Papá. Quem? Vovô. Diga vovô. Irmã. Irmã.
Está. Diga, a irmã tá ali assistindo. Com... Foi pra escola? Não, hoje é sábado, amor. Foi não pra escola hoje, né? A irmã tá ali assistindo, meu amor. Então, gente, espero que tenham gostado de acompanhar um pouquinho desse vídeo. Né? Agora eu lavei os pratos, passei pano na casa. Vocês viram que amanheceu daquele jeito, cheio de poeira, né? É, de pó de cana, sempre assim. Mas consegui passar pano na casa, varri, passei pano, lavei os pratos. É, a roupa já centrifugou ali. Vou estender a primeira rodada de roupa, vou botar outra. Isso aqui que tá na boca é bolachinha de coco. E vou acabar o vlog por aqui, né? Que já tá grande. Espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar o like pra ajudar aqui no crescimento do canal, na divulgação do meu vídeo. É, inscreve no canal quem não for inscrito ainda. Muito obrigada por você ter assistido até aqui. Espero você no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Um ótimo sábado pra você, um ótimo fim de semana. E até o próximo vídeo. Um grande beijo. Tá, tchau, filho. Tá, tchau. É. Tchau. Tchau, gente.